Louvado seja Nosso Senhor Jesus Cristo. Esta é a Rádio Vaticano, Vatican News, que passa a transmitir a partir de agora a oração do Ângelus com o Papa Francisco neste domingo, 19 de junho. Dos estúdios, hoje, Bianca Fracalvieri. E uma saudação especial a você que nos acompanha através do rádio, da televisão e das redes sociais. Temos sol e um calor forte aqui em Roma. A temperatura neste momento na Praça São Pedro é de 31 graus. E mesmo assim, as imagens, vemos milhares de fiéis e peregrinos que compareceram para rezar com o Papa Francisco neste momento à janela do Palácio Apostólico, onde daqui a poucos minutos o Papa então vai fazer a sua alocução. Vamos rezar com ele a oração do Ângelus e também receber a bênção apostólica. Aliás, muitos países da Europa, como França e Espanha, vivem uma forte onda de calor, considerando que ainda estamos na primavera aqui. Oficialmente, o verão começa no dia 21 de junho, ou seja, depois de amanhã. Vemos também bandeiras brasileiras, aliás, uma bandeira brasileira na praça. E é justamente esse calor, esse forte calor que vai acolher famílias de todo o mundo que a partir então da quarta-feira se reúnem aqui em Roma para o 10º Encontro Mundial das Famílias. O encontro será realizado em duas modalidades paralelas. Teremos o Festival das Famílias e o Congresso Teológico Pastoral, ambos os eventos na Sala Paulo VI. Roma, portanto, é a sede do evento principal, mas cada diocese é convidada a organizar eventos semelhantes em suas comunidades. Do Brasil serão cerca de 30 participantes e dois casais vão fazer palestras. Se trata de André e Karina Parreira, na quinta-feira. Eles vão falar sobre amor em família, maravilhoso e frágil. E depois, na sexta-feira, Fabiola Goulart e Gustavo Roguenin vão falar sobre mídias sociais como ambiente para os nossos filhos. A missa com o Papa Francisco está programada para a tarde de sábado, dia 25, na Praça São Pedro, a partir das 17h15, hora local, ou seja, 12h15, no horário de Brasília. E nós, do Vatican News, vamos transmitir ao vivo com comentários em português. Então, você está convidado a seguir este evento conosco, claro. O joelho do Papa permitindo, né? Como sabemos, ele está com um problema, inclusive foi obrigado a cancelar ou adiar alguns eventos, como por exemplo a viagem à África, que estava programada para a primeira semana de julho. E na semana passada, por exemplo, ele não pôde presidir a missa de Corpus Christi na quinta-feira, com a procissão, que também então foi cancelado este evento. E foi realizada a missa na Basílica de São Pedro. As cortinas vão se abrir daqui a poucos instantes. Vamos então aguardar o Papa Francisco. As cortinas se mexem, provavelmente o Papa então está chegando para a sua alocução. Eis então, podemos entrever o Papa Francisco. Provavelmente essa dificuldade é justamente por causa do joelho. Com alguma dificuldade, então, o Papa aparece e saúda os fiéis e peregrinos presentes na Praça São Pedro. Vamos então nos preparar para ouvir a sua alocução. Cari fratelli e sorelle, buongiorno e buona domenica. Queridos irmãos e irmãs, bom dia e bom domingo. In Italia. In altri paesi, oggi si celebra la Na solennità Itália, del em outros Santissimo Corpo países, hoje se celebra a solenidade do Santíssimo Corpo e Sangue de Cristo. A Eucaristia, instituída na última ceia, foi como ponto de chegada de um percurso durante o qual Jesus antecipou, mediante alguns sinais, sobretudo a multiplicação dos pães, narrada no Evangelho da liturgia de hoje. Jesus
Jesus cuida da grande multidão que o seguiu para ouvir a sua palavra e se libertar de vários males. Abençoa 5 pães e 2 peixes, os parte e os discípulos os distribuem e todos se saciaram. Diz assim o Evangelho. Na Eucaristia, cada um pode experimentar esta amorosa e concreta atenção do Senhor. Quem recebe com fé o corpo e o sangue de Cristo, não só come, mas também se sacia. Comer e saciar-se. Trata-se de duas necessidades fundamentais que na Eucaristia são cumpridas. Comer. Comeram todos, escreve São Lucas. Com o calar da noite, os discípulos aconselham Jesus a despedir a multidão para que pudessem achar o que comer. Mas o Mestre quis prover também a isto. A quem ouviu, quer dar também de comer. O milagre dos pães e dos peixes não acontece, porém, de maneira espetacular, mas quase de maneira reservada, como nas bodas de Caná. O pão aumenta passando de mão em mão, e enquanto come, a multidão percebe que Jesus toma conta de tudo. Este é o Senhor presente na Eucaristia. Nos chama a ser cidadãos do céu. Mas, enquanto isso, leva em consideração o caminho que devemos enfrentar aqui na Terra. Se tenho pouco pão na bolsa, Ele sabe e se preocupa. Às vezes, existe o risco de restringir a Eucaristia numa dimensão vaga, talvez luminosa e perfumada de incenso, mas distante dos becos da vida cotidiana. Na realidade, o Senhor toma a peito todas as nossas necessidades, a partir daquelas mais elementares, e quer dar o exemplo aos discípulos, dizendo, dai-lhes voz de comer, que eles já tinham ouvido durante o dia. A nossa adoração eucarística tem a sua comprovação quando cuidamos do próximo, como faz Jesus. Ao nosso redor, há fome de alimento, mas também de companhia. Tem fome de consolação, de amizade, de bom humor. Há fome de atenção. A fome de ser evangelizados. Isso encontramos no pão eucarístico, a atenção de Cristo às nossas necessidades e o convite a fazer o mesmo com quem está ao nosso lado. É preciso comer e dar de comer. Além de comer, porém, não deve faltar o estar saciados. A multidão se saciou com a abundância de alimento e também com a alegria e a maravilha de tê-lo recebido de Jesus. Certamente precisamos de nos alimentar, mas também de nos saciar, ou seja, de saber que a nutrição nos é dada por amor. No corpo e no sangue de Cristo, encontramos a sua presença, a sua vida doada por cada um de nós. Não só nos dá ajuda para ir adiante, mas nos dá a si mesmo. Se torna o nosso companheiro de viagem, entra em nossas vicissitudes, visita as nossas solidões, dando novamente sentido e entusiasmo. Isto nos sacia. Quando dá sentido à nossa vida, às nossas obscuridades, às nossas dúvidas, Ele vem e dá sentido. Isso nos sacia. É o sentido que nos dá o Senhor. Ele nos dá aquele a mais que procuramos, a presença do Senhor. Porque no calor da sua presença, a nossa vida muda. Sem Ele, seria realmente cinza. Adorando o corpo e o sangue de Cristo, peçamos-lhe com o coração, Senhor, dai-me o pão cotidiano para ir adiante. Senhor, dai-me, saciai-me com a vossa presença. Que a Virgem Maria nos ensine a adorar Jesus vivo na Eucaristia e a compartilhá-lo com os nossos irmãos e irmãs.
et concepite Spiritu Sancto. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ecce ancilla Domini. Fiat mi secundum verbum tuum. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Et verbum caro factum est. Et habitavit in nobis. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ora pro nobis, Santa Dei Genitrix. Ut digni officiarum promissionibus Christi. Gratiam tuam, quesum Domine, mentibus nostris infunde, ut qui angel nunciante, Christi Fili tui, incarnationem cognovimus, per passionem eius et crucem, a resurrectionis gloriam perducamur, per Christum Dominum nostrum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Pro fidelibus defuntis, requiem aeternam dona eis Domine. Et lux perpetua lucia Deis. Requiescant in pace. Amen. Sit nomen Domini benedictum. Ex hoc nunque et usque in saeculum. Aiuterium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Amen. Recebemos a bênção apostólica, vamos então ouvir a saudação do Papa. Queridos irmãos e irmãs, ontem em Sevilha foram beatificados alguns religiosos da família dominicana, Ângelo Maria Alvares e 19 companheiros, João Aguilar Dones e 4 companheiros, dos frades pregadores. Isabel Sanches Romero, religiosa professa, e Frutuoso Pérez Marques, leigo. Todos mortos por ódio à fé durante a perseguição religiosa durante a Guerra Civil na Espanha no século passado. O seu testemunho de adesão a Cristo e o perdão pelos seus assassinos nos mostram o caminho da santidade e nos encorajam a fazer da vida uma oferta de amor a Deus e aos irmãos. Um aplauso aos novos beatos. Chegou ainda de Mianmar o grito de dor de tantas pessoas a quem falta assistência humanitária de base e que estão obrigadas a deixar as suas casas porque queimadas e para fugir da violência. Uno-me ao apelo dos bispos daquele amado país para que a comunidade internacional não se esqueça da população birmanesa e para que a dignidade humana e o direito à vida sejam respeitados, assim como também os lugares de culto, os hospitais, as escolas, e abençoe a comunidade birmanesa na Itália, hoje aqui representada. Na próxima quarta-feira, 22 de junho, tem início o 10º Encontro Mundial das Famílias, que terá lugar em Roma e contemporaneamente em maneira difundida em todo o mundo. Agradeço aos bispos, os párocos, os agentes da pastoral familiar que convocaram as famílias para momentos de reflexão e celebração e de festa. Agradeço sobretudo aos esposos e às famílias que darão o seu testemunho
do amor familiar como vocação para a via à santidade. Um bom encontro. E agora saúdo todos vocês, romanos e peregrinos de vários países. Em especial, saúdo os estudantes e os participantes do primeiro curso pastoral de acolhimento e do cuidado da vida nascente, e os fiéis de Gragnano e a Associação Ciclística de Sesto San Giovanni. E não nos esqueçamos o martirizado povo ucraniano neste momento, um povo que está sofrendo. Gostaria que permaneça em todos vocês uma pergunta. O que eu faço hoje pelo povo ucraniano? Eu rezo? Ajudo, tento entender? O que eu faço hoje pelo povo ucraniano? Cada um responda no próprio coração. E a todos desejo um bom domingo. Por favor, não se esqueçam de rezar por mim. Um bom almoço e arrivederci. Até logo. Assim o Papa, então, saúda a multidão, lembrando as beatificações em Sevilha, na Espanha. Falou também da situação em Mianmar, mas a sua atenção, como sempre, está voltada para a Ucrânia e fez um convite, então, aos fiéis para que respondam em seu coração o que eles fazem hoje pelo povo ucraniano. Se rezam, se trabalham de alguma forma, se tem ajuda concreta, enfim. A preocupação do Papa sempre voltada para a questão ucraniana. O Papa também recordou o Encontro Mundial das Famílias, que terá início agora nesta quarta-feira, como dissemos anteriormente. Você pode acompanhar todo este programa, programação, conosco aqui do Vatican News, também através do nosso site e das nossas redes sociais. Fica aqui então o nosso caloroso, uma calorosa saudação, desejando a todos vocês que estiveram conectados conosco um bom domingo. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.